Oi, gente! Na nossa videoaula de hoje, vou ensinar vocês a fazerem esses quadrados em crochê. Com esses motivos em quadrados, você poderá fazer capa para almofada, tapetes, mantas, cobertor, uma infinidade de acessórios. Esse quadrado eu fiz duas carreiras no tom cinza, intercalando duas carreiras no preto e voltei novamente duas carreiras no tom cinza. Aqui, ó, eu intercalei novamente duas carreiras no tom preto. Olha como já mudou o visual do nosso quadradinho. Você pode estar utilizando o fio que você tiver na sua casa, se for para decorar o ambiente. Se você quiser fazer cobertor e manta, fica bem bacana com as linhas em lã. Essa aula, gente, eu vou fazer agora o passo a passo com vocês e é muito simples de fazer. Boa aulas! Vou estar utilizando o barbante fio 4 da Supremo, a minha agulha, deixa eu mostrar aqui pra você, número 3, a número 3,5 e a 4 também serve. Vou ensinar com um anel mágico, é muito fácil, gente, de fazer. Ó, essa ponta vai ficar virada pra cá, ó. O menor, você vai fazer como se fosse um E, ó. Só isso. Agora, você vai pegar a sua agulha, ó. Vai pegar esse fio. Esse fio que nós fazemos, ó. O que tá no novelo, tá? Você vai puxar ele pra frente. Quando você puxar, você só apoia ele aqui, ó. E segura aqui. E vai fazer aqui três correntinhas. Uma, duas, três. Ficando assim, deixa eu mostrar pra você. Ó, ele tá assim. Agora, conforme a gente vai fazendo o ponto aqui dentro, esse fio, ele vai passar por aqui, ó. Tá? Não faz só com um fio, tem que passar por meio dos dois. É muito, muito fácil, ó. Vai segurando ele aqui, ó, e ele já vai contornando. Então, vamos fazer as três correntinhas e vamos fazer o nosso segundo ponto alto. Ficou assim, ó. Mais um ponto alto. Essas três primeiras correntinhas simbolizam nosso primeiro ponto alto. Agora, vamos fazer uma, duas correntes. E vamos continuar aqui no círculo. O nome é anel mágico ou círculo mágico. Vamos fazer novamente aqui três ponto alto. Deixa a câmera mais longe assim que é para você estar visualizando o trabalho. Então tá ficando assim. Tô fazendo e as duas linhas está passando por ela. Fiz três, vou fazer novamente dois, duas correntinhas. Ficou assim. Se você quiser puxar esse fio aqui só um pouquinho, ó, fica melhor para você tá fazendo. Agora vai novamente três pontos altos. Então, nós estamos fazendo um motivo em quadrados. Fizemos três correntinhas, que simboliza o primeiro ponto alto. Então, temos aqui um bloquinho de três, duas correntinhas. Dois bloquinhos já, o segundo bloquinho de três, duas correntinhas. Terceiro bloquinho de três.
Agora vamos fazer duas correntes. E vamos fazer novamente aqui três pontos altos. Ficou assim. Então, temos um, dois, três, quatro bloquinhos de três. Vamos fazer uma, duas correntes. Agora, aqui, ó. Põe o fio aqui pra trás. Tá aqui ainda, ó. Tô com os dois fios. Pode ver que os dois fios, ó, ele está em todos. Olha. Tá? Deixa eu mostrar aqui melhor pra você. Passamos pelos dois fios, ó. Então, agora, fizemos duas correntinhas, vamos lá. Uma, duas, três. Na terceira, você vai introduzir a agulha e vai puxar o fio. Puxou? Você puxa e vem pra você. Ó, tá assim. Com esse buraco aqui por enquanto, até você vir aqui nessa ponta, ó, que é a pequena que nós deixamos, e vamos puxar ela, ó. Ó como fica um trabalho maravilhoso, olha. Bem fechadinho, tá vendo? Puxa, ó. Ficou assim agora, ó. Já dá pra ver que é um quadradinho, né? Ó, já tá um quadrado com as quatro laterais, ó. Bem bacana. Agora, segunda carreira, nós vamos ainda continuar aqui para fazer a segunda carreira. Então, você vai vir aqui, ó, bem nas duas correntes, só vai introduzir a agulha, vai puxar e vai puxar. Você só vai caminhar até o meio, ó. Deixa eu mostrar aqui pra você, ó. Tá vendo aqui? Você vai passar, ó, você não vai passar a linha na agulha, não. Você só vai pôr, depois vem com ela, ó, e traz. Olha como que fica. Agora, eu vou colocar a câmera bem perto pra gente continuar. Agora, aqui, ó, caminhei com ela, você vai introduzir aqui no meio. E vem, continua, pronto. Assim. Vamos fazer três correntes, uma, duas, três. Aqui dentro, vamos fazer um leque, uma, essas três correntes é o primeiro ponto, então, já temos dois pontos altos, três pontos altos, ficou assim. Fazemos duas correntinhas, no mesmo lugar, mais três ponto alto. Minha linha tinha embolado aqui. Agora vamos, ó, três pontos altos aqui dentro. Ficou assim, ó. Deixa eu te mostrar. Fazemos agora duas correntinhas e vamos fazer outro leque aqui. Para quem não sabe fazer correntinha e ponto alto, vou deixar o link na descrição do vídeo para você estar fazendo esse trabalho, que é muito fácil de fazer. Terminei de fazer, ó, os três pontos. Fiz duas correntinhas, aí vamos fazer novamente aqui três pontos altos. Só introduz a agulha, deixa isso aqui sempre viradinho para você e vamos fazer ponto alto.
Terminei, ó. Fiz dois já. Vamos fazer isso em todos os espaços que nós temos. Então, agora duas correntinhas. E novamente aqui dentro, fazer o leque. Três pontos altos. Fiz um. Dois. Três. Agora é só fazer duas correntinhas. E novamente no mesmo espaço, três pontos altos. Fazendo duas correntinhas. E novamente aqui dentro, vamos fazer. Deixa eu mostrar como é que tá ficando, ó. O nosso quadradinho. O nosso segundo ponto alto. E o terceiro ponto alto. Fazemos duas correntes. Agora, vamos completar o nosso leque. Mais três. Ponto alto. Muito fácil, gente, de fazer. Agora, feio, eu tô pertinho de encontrar. Deixa eu virar aqui direitinho pra você ver o quadradinho. Viu? Terminei o leque, fazemos duas correntes. E agora chegou aqui, ó. Facinho, gente, ó. Uma, duas, três. Você vai introduzir a agulha, só introduzir, e vai puxar ela, ó, trazendo ela, passando pelo espaço. Deixa eu tirar aqui, que ela veio muito apertada. Ó, uma, duas, três. Passou e trouxe. Aí você termina de passar ela, ficando assim, ó. Viu? Agora vamos caminhar com ela até o próximo aqui, ó, e vamos fazer um ponto correntinha e vamos cortar, que a gente vai mudar de cor. Se você for fazer a mesma cor, você vai caminhar com ela novamente aqui da mesma forma que eu fiz no anterior, até o meio, e faz as três correntinhas e tudo novamente. Vou cortar pra gente mudar de cor. Tá aqui, ó. Aí você pode esconder o fio, trabalhando ele. Já deixa ele pra trás. Depois, pronto. Ficou assim. Vamos pôr outra cor agora, que é outra. Desculpa aí, eu esbarrei na câmera, gente. Agora vamos pôr o preto. Tá? O preto é muito fácil, você pode amarrar o preto aqui, ó. Pra ficar mais firme. Tem vários jeitos de você tá fazendo com esse fio aqui, mas eu gosto de amarrar pra ficar bem firme. Deixa ele aqui atrás. Vamos pegar aqui, ó, e vamos fazer correntinhas. Uma, duas, três. E vamos novamente fazer leque aqui dentro. Vamos fazer primeira correntinha um ponto, segunda correntinha, o segundo ponto. O segundo ponto alto, o terceiro ponto alto. Vou aumentar minha câmera que essa aqui, ó, com a linha escura não é muito bom de trabalhar. Vamos fazer duas correntinhas.
E vou pôr no mesmo lugar, fazendo o nosso leque. E assim, da mesma forma que eu fiz com o tom cinza. Vamos fazer aqui três pontos altos, ficando assim, ó. Agora vamos fazer duas correntes e vamos pôr aqui nesse espaço, ó. Nós agora vamos usar esses espaços que nós temos no intervalo das duas correntes e vamos colocar aqui dentro três pontos altos. Ficando assim, ó. Deixa eu te mostrar como é que tá ficando. Depois a gente arremata o fio de trás. Aqui, vamos duas correntes, vamos para dentro, ó, leque sobre leque, vamos fazer novamente o nosso leque. Sempre vai ter leque sobre leque nas laterais, para ficar um quadradinho, não vai mudar, sempre terá um leque. Então, aqui são três pontos altos. Duas correntes e novamente no mesmo espaço, três pontos altos. Muito fácil de fazer, gente, esse quadradinho. Foi dois pontos altos, mais um. Pronto, ficou assim, ó. Olha que bonito. Agora vamos fazer duas correntes. E vamos fazer três pontos altos nesse intervalo. Aqui, ó. Vamos pôr três pontos altos. Se você quiser fazer cada carreira com uma cor, vai ficar muito lindo, com as sobras de barbante, sobra de fios. Aqui nós vamos manter o leque, ó, no cantinho. Ó. Vamos fazer agora as duas correntes. No mesmo lugar, três pontos altos. Aqui você já vai escondendo o fio atrás. Ficou assim, ó. Agora vamos fazer aqui as duas correntes. Deixa eu puxar esse fio aqui. Deixa atrás. Aqui, ó. Vamos novamente os três pontos altos. E assim, ó, você pode fazer o tamanho que você quiser. Quiser fazer um tapete, seguindo só ele quadrado assim, você pode fazer. Fica muito lindo. Aqui é o leque, ó. Deixa eu mostrar como é que tá ficando o nosso quadradinho. Eu não sei se a linha preta tá ficando bom pra você visualizar, mas daqui a pouco eu já vou trocar a cor. E vai ser... Vai vir a outra carreira, que é tudo igual. Só muda o início que a gente faz o anel mágico e coloca esses
Três pontos com intervalo de duas correntinhas. Olha que gracinha. E assim nós vamos terminando aqui essa carreira. Eu poderia muito bem cortar o vídeo e já mostrar pronto, mas eu não quero fazer isso, que eu não quero ver você perdida. Quando eu fazia crochê, eu ficava muito perdida se o trabalho não tivesse concluído. E eu sei como é difícil você fazer um trabalho e não saber continuar. E agora, gente, olha, fiz aqui, ó, meu último. Estamos aqui, ó, próximo do leque. Faço duas correntes e conto uma, duas, três. E intercalo aqui, ó, só coloco a minha agulha, puxo e venho com ela, ó, só isso. Aí vou caminhar com a linha preta, tá sendo ruim pra te mostrar, mas daqui a pouco eu vou trocar a cor. E você vai ver novamente eu caminhando com a linha, ó. Cheguei no meio. Cheguei bem no meio, ó. Agora eu vou fazer aqui um leque novamente. E eu só vou dar um pause pra fazer essa parte, como ela é preta. E já volto pra gente fazer a nossa parte cinza. Aqui a gente faz novamente, ó, dentro do espaço da correntinha, o leque. Então, não tem erro, tá? Faz os três pontos, ó. Primeiro que foi as três correntinhas, mais dois pontos alto. Duas correntes e a gente faz o leque aqui, ó. Pronto. Fiz o leque, faço duas correntinhas. E aqui dentro vamos fazer o ponto alto. Vamos fazer nossos três pontos alto. Agora a gente tem dois espaços. Nós vamos fazer aqui as nossas duas correntinhas. E no próximo espaço vamos fazer novamente três pontos juntos. Então, nós vamos preenchendo os espaços. Cada carreira que você vai dar, vai ter mais espaços para você colocar com três juntos. E aqui, novamente, o leque. Então, ficou assim, ó. O leque, correntinha, os três pontos juntos, duas correntinhas, três pontos juntos, duas correntinhas e leque. Vamos fazer o contorno todo. Aqui, ó, terminando a volta, vamos fazer duas correntes e vamos contar uma, duas, três. Só introduzir a agulha, passar ela e passar. Pronto. Aí aqui, ó, deixa eu passar mais uma caminhadinha pro próximo. Pronto. Agora faz uma correntinha e vou cortar o fio. Na cor preta, como eu disse, é muito ruim de ensinar. Mas esse tom vou mudar agora para o cinza. Então já vai ficar muito bom para você visualizar. Aqui, ó, eu cortei ele aqui. Então eu só vou virar e vou amarrar aqui no anterior. Dá uma amarradinha nele pra ficar mais firme. Pronto. E agora vamos fazer a nossa cor cinza. Três correntinhas que simbolizam o nosso primeiro ponto alto. E vamos fazer o leque sobre o leque. Então, vamos lá. Agora deu o nosso segundo ponto alto. E o terceiro ponto alto. Essa linha cinza, eu já vou escondendo ela aqui. Se eu conseguir, duas correntes. E você vem, ó, no mesmo espaço, vamos introduzir, formando o nosso leque.
Dois. Três. Quase. Agora vamos fazer duas correntinhas e vamos pro espaço fazer três pontos altos. Fazemos duas correntes, vamos para o próximo espaço fazer três pontos altos. Como eu disse para vocês, cada volta que a gente der, vai aumentando os espaços aqui para a gente formar com três pontos altos. Conforme vai aumentando o trabalho, vai sobrando mais espaços com duas correntinhas para a gente estar preenchendo. Eu tenho aqui, ó, um, dois, vou colocar mais uma aqui, duas correntinhas e o próximo espaço novamente. Faz um, dois, três pontos altos. Fazemos duas correntinhas. Deixa eu dar uma paradinha aqui só para mim puxar esse fio aqui para trás, nosso trabalho não ficar com o fio para frente. Deixa todos para trás. Olha, terminou. Agora estamos aqui próximo do leque, então vamos fazer o nosso leque. Não esquece de fazer as duas correntinhas, ó. Sempre tem um intervalo de duas correntinhas. E aqui eu fiz dois pontos altos. Mais um. Ficou assim. Fazemos duas correntes no mesmo lugar, formando um leque. Vamos pôr aqui dentro mais três pontos altos. Então é assim, gente. Olha, não é difícil. Você pode trocar aí a cor que você tiver. Vai, dá pra fazer um quadradinho todo colorido, fica muito bacana. Duas correntinhas e vamos. Muito fácil, ó. Vamos aqui, ó. Duas correntinhas. E assim nós vamos. Deixa eu te mostrar como é que tá ficando o nosso quadrado. Deixa eu puxar esse fio aqui pra trás. Deixa eu melhorar a câmera para você. Olha como tá ficando o nosso quadradinho. Vamos continuando aqui. Aí é só seguir fazendo assim. Agora duas correntinhas novamente. Logo pro próximo espaço. Aqui terminando. Vamos fazer agora o leque sobre o leque. Fazendo duas correntes. E aqui dentro vamos fazer o leque. E assim a gente daqui a pouco termina essa volta e vamos fazer mais uma.
Fazemos duas correntes. Pronto, terminei mais uma. Agora faço duas correntes e vamos fazer sobre cada espaço novamente, conforme a gente fez aqui. Então, vamos colocar aqui dentro três pontos altos. Assim, ó. Agora duas correntes. Próximo espaço, novamente, três pontos altos. Duas correntes. Novamente aqui no espaço, o nosso ponto alto. Agora vamos fazer duas correntes. E vamos fazer um leque sobre um leque. Aqui eu fiz três leques. Vamos fazer duas correntinhas. E novamente no mesmo espaço, três pontos altos. Assim, nós completamos o nosso leque e tá ficando assim. Deixa eu ver se dá pra pegar mais. Pronto. Agora vamos fazer aqui duas correntes e vamos, cada espaço que nós temos, ó, nós vamos colocar agora o nosso ponto, três pontos altos. Então, vamos lá. Um ponto alto, completar o segundo ponto alto. Pode ver, ó, que o meu ponto não é muito pequeno, não é apertado. É um ponto folgado. Ótimo para o número da minha agulha que eu estou usando, que é o número 3. Ó, aqui eu vou fazer novamente. Assim, nós vamos concluir essa carreira. Olha como fica. Agora, tá dando pra você visualizar bem, com um tom mais claro. E agora, ó, o próximo espaço, fazer três pontos altos. Gente, isso aqui é muito rápido de fazer. Quando você te sentar, que você já estiver sabendo direitinho como fazer, você consegue fazer muito rápido. Ó, duas correntes, uma, duas, três. Aí, introduzo, ó, introduziu, você vai puxar e puxar, fazendo isso. Aí, eu venho aqui no próximo, ó. Dou uma caminhada com mais um. Pronto, e mais uma. Mais uma caminhada. Olha como que fica, gente, ó. Não fica aparecendo emenda. Ó, viu? Agora, vamos pro meio. Caminhou, traz, pronto. Olha aqui. Como que ficou. Aqui, vamos fazer três correntes. Uma, duas, três. E vamos pra última carreira agora. Ó,
leque sobre leque. Desde o início, nós mantemos leque sobre leque. Tá? E assim, gente, você vai poder fazer o tamanho que você desejar. Você fazer bem grande, dá pra fazer colcha. Quiser fazer menor pra fazer as colchas, faz. Aí é de acordo com o tamanho que você gostar do quadrado. Tem muita colcha com os quadrados bem pequenininho. Eu tenho até uma aqui pronta. E tem colchas com os quadrados bem grandes. Quando você faz um quadrado menor, vai precisar de bastante quadrados para concluir a colcha. Quando os quadrados são maiores, menos quantidade, você vai precisar fazer. E assim, ó, terminei aqui, olha, tô na minha volta, ó. Agora dá pra você ver bem melhor. Vou fazer duas correntinhas e vou intercalar em cada espaço. Vou fazer esse aqui. Era um, dois, três. Agora vai dar um, dois, três, quatro. Aí na próxima dá cinco, na próxima, na outra dá seis. E assim, cada volta vai aumentando. Então, vamos lá. Aqui é duas correntes e vamos pôr aqui dois intervalos no nosso ponto alto. E assim, ó, vamos fazer o ponto alto, só introduz a agulha. Traz e puxa, sempre com o ganchinho virado pra você, pra linha não escapar. Pra você que não sabe fazer ponto alto e o ponto correntinha, que é um dos pontos, gente, mais básico do crochê. Você sabendo correntinha e o ponto alto, você vai fazer infinitas peças. Que é muito importante saber a correntinha e o ponto alto. Os pontos mais básicos mesmo. Aqui, ó, terminei, fiz três, vou fazer duas correntes e eu vou fazer meu leque sobre o leque, ó, dá pra visualizar bem agora, olha. Então, nós vamos fazer o leque aqui. Eu fiz o máximo que eu pude com você, cortei bem pouco. E eu espero que você consiga fazer. Coloque aí no comentário a cor que você fez, o que você fez com esses quadrados. Eu vou estar voltando na próxima aula com uma surpresa aí para vocês. Vamos fazer algumas peças com os quadradinhos. Então, vamos lá, continuando aqui, ó. E é isso, nós vamos fazer a volta toda. Aqui, ó, nesses espaços, nós vamos colocar os três pontos juntos. Se você tiver alguma dúvida, volta o vídeo para você ver aqui. Eu vou dar só uma acelerada pro meu vídeo não ficar muito longo, tá? Agora, eu vou repetir novamente o que eu fiz aqui nessa próxima carreira. Aqui na última volta, vamos fazer, fiz as duas correntinhas e vou fazer o leque sobre leque. Então, são três pontos altos, duas correntes e novamente aqui dentro, três pontos altos. Ficando assim, vou mostrar pra você
como tá ficando. Agora eu tô chegando aqui, ó. Vamos continuar fazendo nos espaços os nossos três pontos altos com intervalo de duas correntes. Então, vamos lá, duas correntinhas. E aqui dentro, três pontos altos. Aqui, ó. Duas correntes. Novamente, três pontos altos. Então, é isso, gente. Se você quiser continuar, segue aí como eu disse. Para você pode fazer o tamanho que você desejar. É só você ir emendando o fio, volta o vídeo e você vai ver se tiver alguma dúvida. E você vai conseguir fazer os acessórios aí para tua casa bem bacana. Eu volto no próximo vídeo, como a gente vai fazer uma peça com quadrados. Se você já quiser elaborar alguns quadrados e deixando aí preparado, vai ser muito bom. Eu vou preparar uns e vou retornar à minha aula com um novo modelo de quadrados para você. Olha, uma, duas, três. Aí você introduz a sua agulha, traz o fio, ó, e traz. Aí vai para aqui, ó. Se você quiser continuar o seu trabalho, aqui você corta o fio, passa a linha para trás e volta aqui para você amarrar o fio. E vai ficar assim, ó. Deixa eu te mostrar. Acabamos de fazer esse e eu vou colocar os outros que eu tenho pronto aqui pra você ver. Tenho mais, ó. São vários já. E eu fiz assim, gente, ó, vários nesse tom. Vou retornar com vários nesse tom, com duas, quatro, seis, oito carreiras que eu fiz pra gente fazer algo bem bacana. Então é isso aí, eu espero que você tenha gostado da aula. Até o próximo vídeo. Tchau!